convidado. Desce. Desce, mano. Tá maluco, né? É, moço. Não, não, não vou querer. Mãe. Porra, tá. Ué, olha só, fizeste mexe nela, arrebenta, ué. Me que é família? Daqui a vosso boi Celso da Fonseca. Rir é uma obrigação. Ai, manos, o vídeo de hoje é da hora. Olha só, não partir perna de pessoas, porque os fantasmas mesmo não existiram. Então, aquilo foi uma brincadeirazinha. Então, subscreve no canal, ativem o sininho de notificação e deixem aquele joinha. Vai lá no meu Instagram, sigam Celso da Fonseca, porque eu preciso de vocês para o meu crescimento. Porque tudo que é bom é com Celso da Fonseca. One! Ai, meu Deus, che. Fiz mamba aqui. É, como? Boa tarde. Olha, pô, aqui vocês não estão a notar que tá um pouco estranho essa banda? Não, não estamos a notar nada. Vocês não estão a notar, tipo, tem coisas a voarem, vamos assim. Não estamos a ver nada, moço. Não estão a ver? Não estamos a ver nada, verdade. Coisa tipo os fantasmas aqui, essa banda meio assombrada, não está isso? Não, esse boneco, deixa desse mano. Não, não é boneco, ui. Poxa. Sério que vocês não estão a ver isso? Não estamos a ver nada, ué. Aqui não tem nada. Estamos tranquilos aqui a curtir o dia. Fala boa, mano. Ó. Xi! Xi! Boa tarde. Boa tarde, senhor. Olha, eu vim morar nesse bairro há dia e tô perdido. Eu tô à procura de uma casa escura, uma casa de feitiçaria. Não conhece aqui um sítio que não fazem feitiço? Não, não conhece esse nome aqui. Feitiço no Quimbanda, aquela cena. Mano, não, mas me indicaram que é nesse lado. Não, não é aqui. Mas não conhece aqui uma casa escura, uma casa de feitiçaria? Não conheço. Epa, tá bem, não, velho. Assiste. Ué, olha a dica então, ué. Olha a dica. Não, ué. Desce, mambo, desce, mambo, desce, mambo, chefe. Desce, mambo. Oi, tô tá vida. Desce. Desce, mambo. Tá maluco, né? É, moço. Não, não, não vou querer. Mãe. Velho. Chefe. Poxa. Boa. Yeah. Oi. Numa. É como? Entendido. Olha, eu tô aqui, meu perdido. Tô à procura de um jovem chamado Roberto. Roberto. Irmão do Celso, irmão do Celso. Não, não conheço não, Roberto. Não conhece? Ele é assim, claro, baixinho, magrinho. Não, não conheço. Não. Rua C qual? Rua C? Rua C é aquela, depois da estrada. Depois da estrada? Sim. Que tem estrada? Sim. Porra, tá. Ué, olha só, fizeste minha chinela arrebentar, ué. Vai pagar minha chinela, ué. Tá. Vai pagar minha chinela. Vê, ué. Não tem nada aí, ué. Vai pagar minha chinela. Vai pagar minha chinela, ué. Vai ter que ir pagar minha chinela. Ué, fica calmo. Vai pagar minha chinela. Ué, é uma pegadinha, vê, uma pegadinha. É pro meu canal, é, mano. E agora a minha chinela como? Mano, só saiu esse cindereita, ué. E aí, ué. Dá lá um rala na câmera, ué. É como? Valeu, ué. Desculpa. One.